Oi pessoal, meu nome é Gabriela, mas podem me chamar de Gabi. E hoje eu vim trazer para vocês como arrumar meu guarda-roupa. E eu vou mostrar para vocês a minha roupa. Pronto, pessoal, espero que vocês tenham gostado da minha coisinha. Então vamos lá. Eu não vou começar por aqui porque aqui eu já tinha arrumado. Porque vou ver aqui, né? Deixa meu telefone ali. Vamos começar por aqui. Ó. Aqui tá tudo bagunçado. E ali naquele lugar que eu mostrei, é só de. Ué, calma aí. Aqui, ó. É só de calcinha. Gente, aqui tem dois vestidos juntos. E não é dois vestidos juntos. Isso daí foi minha mãe que colocou. Vou botar aqui pra eu fazer melhor pra vocês. Desculpa pelo meu cabelo. Gente, eu tô com um pouquinho de tosse. Vamos lá. Aí eu vou, tá tudo lavadinho, minha mãe me lavou, né? Aí eu esqueci de botar. Aí eu falei assim, vou fazer um vídeo pra eu usar. Sim, gente, tem ninguém me ligando. Deve ser, é porque eu liguei pro meu amigo. Gente, ele vai aparecer no vídeo, ó. Calma. Olha, gente. Ó. Está no vídeo. Ah, vocês estão fazendo o vídeo. Daqui a pouco eu falo contigo. Ah, se você quiser me acompanhar, eu vou deixar aqui. Calma aí. Gente, ele quer ver eu fazendo o vídeo, né? Pronto, ele desligou. Desculpa, gente. Muito desculpa mesmo. Porque. Como aí, gente? Ah, tá, certo. Porque eu tinha ligado pra ele mais cedo, né? Antes de fazer os vídeos. Mas ele tava ocupado. Uau. Aí, aí ele foi me retornou. Mas me desculpa mesmo. E eu. É porque ele. Gosta também de fazer vídeo, né? Mas eu esqueci. Eu liguei mais cedo, mano. Eu liguei mais cedo. Aí ficou assim, meu vestido dele. Vou botar aqui. Aí. Eu liguei mais cedo pra ele. Depois eu mostro aquele negócio pra vocês. Do vestido, quando estiver prontinho. Aí eu liguei pra ele. Primeiro eu tô botando arrumando primeiro como se fala? Os vestidos, tá? Agora vamos pra parte da calcinha, se não é aqui. Foi um lugar seguro. Esse aqui também não é aqui. Esse aqui é aqui. Esse aqui não é aqui. Não é aqui. Pronto. Assim. Pronto, agora eu vou ligar pra ele de novo. Pai, tô fazendo vídeo, tchau. Tá, pai, calma aí, tô fazendo vídeo, cala a boca. Aí, gente, assim. Eu vou ligar pra ele, né? Calma, eu tô botando a senha aqui. Vou ligar pra ele, né? Botei a senha, foi. Aqui eu não sabe. Não sabe, pois. Vou ligar pra ele. Calma aí, tem que ver. Pronto, vou ligar pra ele. Fala, oi, calma. Eu vou fazer. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, ative o sininho da notificação.